Olá, amigo. Estou aqui para falar dessa exchange aqui, tá? É uma troca de trocas, né? Peço a todos uma força pro canal. Bom, na inscrição você ganha. Eles falam 5 mil puto, mas eu ganhei 2 mil, tá? Só que eu tô vendo aqui que caiu essa aqui também, ó. 5 mil vezes pay. E 2.000 BTK e 5.000 SAT. Aí peço aí quem entende um pouco mais para dar uma explicação sobre isso aí depois, tá ok? Bom, isso aqui foi um vídeo rápido aí, tá ok? Que aí você pode trocar, né? Que já ganhamos essa moeda aqui lá na Maeto Wallet. Eu tenho ela lá. E dá pra trocar ela aqui direto. Deve ter outras também. Depois eu vou pesquisar pra ver. Eu acho que essa aqui também eu tenho. BTK. Não. Ou essa. SAT. Sei que eu tenho mais algumas lá dessas. E aqui você faz a troca direta. Tá ok? Agradeço. Fui.